E a todas aqui presentes, é com alegria que a AGCIP, em parceria com a Sete Assessoria, o Atacadão, que é o patrocinador desse projeto, aqui com a Câmara Municipal, o gabinete da Gabriela Colombo, que nos deu uma força incrível, está trazendo para Araraquara a primeira mostra de artes e cultura japonesa do interior paulista. Qual que é o objetivo dessa mostra? É a gente unir a cultura japonesa com outras manifestações da cultura brasileira, especialmente a cultura negra, porque a gente identificou na nossa associação que são culturas fortes, culturas bem enraizadas aqui no Brasil, porém que não dialogam muito. Então, um dos objetivos do projeto é provocar esse encontro. E dentro desse projeto, nós temos a exposição Negro no Interior Paulista, que tem como grande objetivo essa exposição mostrar que negro, né, os nossos ancestrais, os meus ancestrais, não eram só descendentes de escravos. O negro tinha uma vida social, ele tinha uma vida ativa na sociedade, ele tinha uma militância na sociedade, ele tinha uma vida econômica na sociedade, que os livros de história que escondem da gente, que não mostram para a gente como que o negro foi e é importantíssimo para a formação da cultura brasileira e da economia da cultura brasileira. Então, essas fotos, elas são em maioria até a década de 70, mostrar uma realidade, e vocês vão perceber que são várias cidades que fazem parte da exposição fotográfica, e as fotos elas trazem isso, trazem o negro jogando futebol, o negro trabalhando, o negro no baile, o negro no carnaval, o negro, né, na sua atividade de trabalho, como eu disse, não só como um descendente de escravo, ou não só como aquele coitadinho, né, que muitas vezes a sociedade quer nos impor. Então, esse é o grande objetivo da exposição. Toda cidade que a exposição passa, Araraquara está sendo passando agora, obrigatoriamente nós temos que incluir quatro famílias, quatro fotos na exposição. Né, que aqui nós estamos tendo o prazer e a honra de incluir quatro famílias, quatro histórias na exposição do interior. Então, vale a pena convidar as pessoas para conhecer a exposição, para participar desse projeto, que depois vai acontecer. Hoje nós temos um filme ainda aqui, né, na Câmara, às 19 horas, A Negação do Brasil, e depois um debate sobre esse filme. Nós teremos atividades, palestras, quarta e quinta-feira na Uniara. Depois, nos dias 15 e 16, na Praça das Bandeiras, nós teremos a grande mostra cultural, né, com a cultura nipônica, cultura negra e outras manifestações da cultura brasileira. Então, para não me alongar demais aqui, agradecer muito, né, na pessoa da Fabiana, do gabinete da Gabi e também do representante aqui do gabinete, o apoio, à Câmara Municipal, novamente o Atacadão, Secretaria de Estado da Cultura, e dizer que o negro, ele não é só, digamos, história, né, dentro da nossa cultura. O negro é personagem, é assim que a gente tem que tratar o negro no Brasil, como personagem e não como história. Obrigado, Wilson. E agora,